camelô. Tem uns 15 anos, foi muito difícil, foi uma luta muito grande. Porque tinha que montar a barraca na rua, tinha que, quando vinha chuva, tinha que juntar e correr. E não tinha assim, tinha que montar todo dia e levar para cá de casa, dava muito trabalho, muita molação. Porque aqui dá menos trabalho para guardar mercadoria, aí fica mais no meio da população, aí o comércio é melhor. No final do dia aqui, você só pega as mercadorias que está para fora, coloca para dentro e baixa as portas. Tem vigia, tudo direitinho. Bem melhor. Bem melhor. O sol nasceu para todos, não é só para uma pessoa. Não. Você já imaginou se não tivesse camelô, tivesse só uma loja para o cara vender só para ele? A população assim que a gente mexe aqui no camelô, e a gente gosta muito deles, eles também gostam muito da gente, procuram muita gente. No dia que ele queria tirar nós daqui, foi muita gente que revoltou. Os morros revoltou, a população mais carente, porque aqui tem um precinho, mas a gente colabora com as pessoas também, bom. A pessoa não tem um dinheiro total para comprar, a gente dá um desconto bom, entendeu? Não é para sacanear ninguém, não. É para ajudar. São de qualidade os produtos, não tem nada, tem muita coisa aqui que não é do Paraguai. Talvez a pessoa ache que vai no camelô comprar coisa do Paraguai. E talvez a pessoa vai na loja e compra o produto do Paraguai mais caro sem saber. A gente, para ficar rico, não dá, né? Mas dá para viver tranquilo, né? A gente não tem outra profissão assim, né? O que você vai fazer em Caratinga, né? Eu sou feliz, graças a Deus. Nós aqui todos somos felizes, os camelô. Igual eu te falei, não é, tem muita gente que não gosta da gente, mas tem muita gente que gosta. E em todo setor de serviço, se você tiver, você pode estar na certeza. Que tem gente que vai com a sua cara e tem gente que não vai com a sua cara. Então a luta é essa mesmo, até o fim da vida, né? Sou camelô, sou do mercado informal, com minha guia sou.